favor, você me empresta um dos seus lápis de boca que eu esqueci o meu? Hum? Não sei se eu tenho dessa cor, mas vou conseguir. Ok, obrigada, Celeste Power. Kiara. Você é a Giovanna? Tô muito preocupada com o Thiago. Você viu como ele tá? É, parece até que descarregou as baterias, né? Nunca vi ele assim. Por que você não fala com ele? Talvez você o convença a voltar a ser treinador da equipe. Tá, vou tentar, mas por que tá pedindo pra mim? Porque vocês são amigos. E você não é amiga dele? É, eu sou. É que... já tentei falar com ele, mas ele não me escuta. O Thiago é muito cabeça dura. Que estranho. Vocês são muito próximos. O Thiago tem muita sorte. Por que diz isso? Tem uma amiga que gosta dele muito. Dá pra ver. O Thiago é uma boa pessoa e todo mundo gosta dele, né? Alguns mais do que outros. Ou algumas. Não precisa ser muito observador pra perceber, Ana. Você olha ele e se derrete toda. Da outra vez você escapou da pergunta. Mas agora você vai me responder. Tá apaixonada pelo Thiago ou não? E o Andrada me pediu pra fazer algumas propostas pra reformar o estúdio dele e enviar na semana que vem. Ai, que bom! Ele me disse uma coisa muito interessante. O quê? O Andrada conhece o pessoal do estúdio onde trabalha o Antônio Gutierrez. Ah. E parece que ele foi demitido do estúdio. É sério? Mas por quê? Não sei. Mas eu imagino que ele estava metido em alguma encrenca. Ah, sim, mas é claro. Meu amor, quer um chá? Que foi, meu amor? Por quê? Porque sempre que você me oferece um chá, quer falar alguma coisa. De camomila, então. Deve ser grave. Não é bem do jeito que você disse. Mesmo assim, é. Temos que falar da Bia. Antes de você começar, quero que me escute primeiro. Pode ser? Eu entendo o que você sente, meu amor. Tudo o que tá sentindo. Mas essa tensão entre vocês dois não é uma coisa boa. Você tem que ceder um pouco, fazer um esforço pra entendê-la um pouco mais. É, tem razão. Eu prometo fazer todo o possível. Oi. Oi, filha. Oi, filha. Como vai? Bem. Que bom. Eu tava pensando em fazermos alguma coisa juntos, nós três. Algo legal. Poderíamos ir ao teatro, por exemplo. Eu adoraria. É? Sim. Ah, liguei pro veterinário, pra Doc. E? Espera. Ai, olha. Que coincidência. Acabei de receber um vídeo. Eu também.